Pessoal, seguinte, esse vídeo aqui tem um sorteio dessa linda Desert Eagle Conspirância de R$ 30 aí, beleza? Para participar, aí no comentário fixado tem um Gleam. Aí é só você seguir todos os passos dele aí para estar participando desse sorteio. Agora todos os sorteios vão ser via Gleam para ter a maior transparência, beleza? E mais facilidade para estar entregando para vocês aí, porque via comentário estava ficando um pouco complicado. Lembrando, para participar do sorteio, você preenche o Gleam e tem que deixar um comentário no vídeo, é obrigatório, beleza? Você deixou um comentário no vídeo, vai lá no Gleam e faz quantas entradas quiser para participar desse sorteio. Se ganhar o sorteio e não tiver comentado no vídeo, não ganha skin, beleza? Então bora lá, guys, bora pro vídeo. Você aí, você mesmo, tá querendo ganhar umas skins bem top e ainda sair naquele profit maroto? Então tá esperando o quê? Venha já para o insane.gg, o melhor site de upgrade e crash que existe atualmente. Nele, no primeiro depósito, você ganha nada mais nada menos que 100% de bônus no depósito utilizando o link aí na descrição. Isso mesmo, é 100%, você ganha 100% de qualquer valor depositado. Se depositar ali 100 dólares, você ganha 200. Se você depositar 300, você ganha 600. Cara, é 100% de bônus. Tá achando que é só isso? Não. E para cada depósito depois disso, você ainda ganha 30% de bônus. Ah, e você me pergunta, como que eu faço para ganhar os 100% de bônus? Utiliza aí o link aí na descrição. Clica no link, loga com a sua Steam, aí você, depois de logar na sua Steam, você vai clicar aqui em recarga de saldo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje com 40 dolinhos aqui no Insane, guys. Eu já comecei apostando aqui. E, mano, nosso objetivo hoje, eu tô com 40 dolinhos, comprei 40 skins. E nosso objetivo hoje é pegar o 100x, cara. Eu vou apostar esses 40 vezes de um dolinho aí, velho. É difícil, se eu estivesse apostando 10x, a chance de eu profitar era muito mais alta, mas eu quero 100x, cara. Então, manos, velho, o vídeo vai ficar grande, eu vou dar uma cortada aí, vou dar uma adiantada, uma acelerada aí, porque o vídeo vai ficar grande, vai ser difícil a gente conseguir um 100x assim, velho. Talvez a gente nem consiga, mas bora lá, cara. Vamos atrás do 100x, cara. Eu confio que vai dar muito bom pra gente, manos. 100x atrás de 100x aí, velho. Se a pessoa ser de primeira e a gente pega um 100x, ia ser insano, cara. Tá em 10x já, ó. Se eu tirasse, eu já faria um dolinho virar 12, 13, 14, ó. Mas a gente vai deixar até o 100x. Não veio, bora lá de novo, guys. Mais um dolinho, então, manos, bora lá. A gente vai apostar todas as vezes no 100x. Wonder why.
Bora, guys, é a hora. 100x, é a hora. 100x, bora. Bora, bora, bora. 100x, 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 bora. Bora, bora, bora. 100x, 100x, bora, 100x, porra. Bora, caralho. 100x, mano. Transformamos um dólar em uma faca. Boa, cara, boa. 100x e a mais. 100x e a mais. Boa, velho. Nossa, mano, até quanto que ia, cara? Não acredito, guys. Mano, começamos com 40 dólares, transformamos 1 dólar em uma faca de 100 dólares. O pessoal do chat enlouqueceu aqui. Mano do céu. E, mano, ia até 1000x, cara. Que isso, cara? Velho, guys, insano, insano. Dá pra aproveitar muito no insano. Depende da sua sorte, você ter coragem, ter coração aqui. Já tinha perdido umas 10 vezes que meu coração já tava meio assim. Será que vai dar bom? Vai dar ruim? Mano, deu bom. Deu bom. Deu bom. Cara do céu. Terminamos com uma faca aí, manos. E, manos, insano. Por hoje chega. Meu coração não aguenta mais, não. Terminamos com uma faca de 100 dólares. Cara, insano aqui no insane.gg. Vem aqui no site, deposita aí. É, utiliza o link aí ou o código Pandão, Pandão30. Faz o formulário pra ganhar o brinde, mano. Cara do céu. Insano, velho. Insano. É bom demais, guys. É nóis. Valeu.